Vamos ver agora. Já testei, nós vamos começar agora uma live com o numerólogo Marco Aurélio, sensacional, analisando os números, o que está no mapa, no destino da Juliette, do fenômeno Juliette, né? Porque a mulher é um fenômeno, né? A gente está com quase 30 milhões. Gente, tem muitos Big Brothers saíram, né, do jogo, sei lá, vencedores, aclamados, etc. Mas nenhum causou tanto furor. Ninguém cresceu tanto. Sabrina Sato, que é Sabrina Sato, para chegar a 29 milhões, ela chegou agora. Ela chegou agora, depois de... Quanto tempo faz que a Sabrina participou, não é? Então, a Juliette, ela é recorde dos recordes. Fenômeno, né? Fenômeno, é. Paraibana, cacto... Cactolândia! Vamos chamando a Cactolândia. Aí, gente, manda um aviãozinho. Assunto, Juliette Freire. Deixa eu fixar aqui a live. A live eu vou fixar aqui o que é. É arroba... Peraí, Juliette. Vamos lá. Fixar. Como é que eu fixo aqui? Fixado? Como é que fixa? Marcar comentário. Pronto. Marquei o comentário. Agora eu vou... Cadê o Marco? Eu vou entrar com o Marco. Amanhã, meio-dia, tem live vacina. Não se esqueçam. Na quinta-feira tem live também com o Gabriel de Carvalho. Incrível, vocês não podem perder. Tô começando a remarcar as minhas lives, tá bem? Perfil... Ai, qual o segredo da Juliette? E não sei o quê. E a Juliette reclusa a Globo. E a Juliette? A Juliette. Olha os cactos chegando. Vamos lá, Cactolândia. Os cactos na parada. Então, eu já te dei o ok, Marco. Você não... Você aí, ó. Eu já te dei. Cadê? Eu já te chamei. Tô te chamando. Aqui, ó. Ô, Marcia. Deixa eu ver, entrou. Ah, oba! Marco! Boa tarde! Tudo bom? Boa tarde, né? Boa tarde pra você. Boa tarde já. Já vai ser. Daqui a pouquinho. É. Tudo bem? Tudo bem? Tá lindona, meu Deus. Eu tô vendo o seu Instagram. Tá bonitona, cada vez mais bonita. O que é isso? É a idade. Olha. É a idade. Tá arrasando, hein? Eu tô tá linda. Na esperança de ficar como vinho, né? Tudo bom, querida? Eu tive que sair e entrar de novo, porque a hora que eu entrei a primeira vez, estava funcionando maravilhosamente bem. É. Aí depois ficou travando o seu vídeo. Tá? Mas é aí da sua conexão. Agora tá melhor, não tá? Sim, está. Tá, ok. Vamos lá. Olha, o que acontece, eu estava aqui explicando pro povo que a Sabrina Sato, por exemplo... que é um ícone também aí no Brasil, ela chegou recentemente, aí acho que é 29 milhões de seguidores. A Juliette já está batendo os 30, quer dizer, ela passou já veteranos, ela está sendo considerada o fenômeno, uma coisa ao concurso, né? Olha a Cactolândia dela, toda aqui já na live. Gente, vamos mandar no aviãozinho aqui, ó. Aperta aí no aviãozinho para chamar o pessoal para a live. E tá ficando na cabeça das pessoas, as pessoas perguntam assim, Márcia, qual que você acha que é o mistério, o segredo da Juliette? Eu não tenho a menor ideia, né? Falei, mas como você sabe que eu acho que eu trabalho muito sério, falei, quer ver que a numerologia deve ter alguma resposta pra gente? Tem muitas. Eu, vou confessar, eu não, pela minha vida louca, não tava acompanhando, via só flashes de notícia. E aí, depois que você pediu, eu vim dar uma olhada. Aquele dia que você comentou, eu fui abrir o mapa. E eu fiquei impressionado. Realmente, essa menina é um fenômeno. E ela está só no começo do sucesso dela. Juliette, vem aqui! Isso aí vai ser uma coisa impressionante, o mapa dela. Eu fiquei impressionado. Fui rever aqui, inclusive, refazer os cálculos. Estou com ele aqui no meu computador. Transcrever aqui para minha mesa o mais importante. Mas olha, é impressionante o mapa dela. Realmente. Não, Marco, isso não é um fenômeno momentâneo, é só o início. É só o início, porque na verdade ela tem várias conjunções ao mesmo tempo. E uma delas, ela começou agora, aos 31 anos, ela faz, só para situar, Juliette é Juliette com dois T's, Freire Feitosa.
Nascido no dia 3 de dezembro de 89, tá? É isso, Que cactos? Os cactos aí vão confirmar que eles sabem tudo. eles devem saber. Vamos ver se eles confirmam. Mas pelo que está no... Eu estou com o computador aqui aberto. No Wikipedia, tá ali os dados, que provavelmente é isso aí mesmo, tá? Tá. Então, o que que acontece? Não é só uma coisa, Márcia. O que é impressionante é que todos os trânsitos que ela tem, todos, são trânsitos que, quando eu chego na minha mesa, eu pego sempre, eu faço muito mapa de pessoas que querem entrar no mundo artístico, né? Então a gente fica tentando ver se a pessoa vai ter um trânsito do número 3, do número 9, do número 6, pelo menos um, porque ali abre um pontinho, né? Uma oportunidade. Ela tem todos os trânsitos com isso. Praticamente. É uma coisa impressionante. Então, isto indica Mas isso quantos que milhões começou ela quando, atuou. Marco? Olha, eu fiz um desenho, eu sei que no Instagram vai ficar invertido, mas vocês fiquem tranquilos que eu vou explicar, tá? Um dos trânsitos, vamos fazer aqui com uma régua. Ela tem um trânsito que a gente chama de letra em trânsito. Isso é um trânsito da numerologia. Ela está na regência da letra, deixa eu pegar aqui. Da letra F, que começou em 2019 no aniversário e vai até 2024. Só essa letra, a gente já sabe que a pessoa tem uma ajudinha para consolidar um sonho, um projeto, sabe? Financeiramente. Só essa letra. A pontinha do iceberg. Tá. Paralelo a esta letra, temos um outro ciclo, que é um ciclo longo. Como ela é jovem, ela está no primeiro ciclo. Começou no nascimento, vai até os 37. Ela está no ciclo de energia 3, que é o melhor número para quem está no meio artístico. 3 rege todas as formas de autoexpressão, falada, locutor, desde aquele cara que fica ali na loja fazendo promoção, venda da loja tal, papapá, até um grande artista. Grandes escritores também, Oscar Wilde, 3, Fernanda Montenegro, 3, né? Pessoas em evidência que aparece, Silvio Santos, 3, Madonna, 3. Esse número é o número mais favorável para o meio artístico. Ela está no Não, mas esse trânsito. aí é o número. Mas esse é o número da pessoa ou é o número do trânsito que ela Não, está? trânsito. Aí eu já falo da pessoa, para vocês entenderem. Isso é um trânsito. Então ela tem acionado a letra F, conectado com um ciclo que vai até os 37 anos, tá? Tem chão ainda pela frente, ou seja, o fenômeno dela tá só no comecinho. Ela vai talvez ser um fenômeno que não vai ser superado tão fácil. Gente, vamos, Cactolândia, vamos mandando aviãozinho aí para chamar os cactos Tá? para ouvirem isso. Depois eu Ela vou não deve postar ser. a live lá no meu Instagram. Sim, ela não deve ser superada tão fácil. Tá, eu falei aqui, letra F, ciclo, e abaixo disso temos um outro trânsito que tem um nome feio, chama-se Pináculos. E ela acabou de entrar no segundo pináculo agora em dezembro, no aniversário, que dura 9 anos. Então esses 9 anos fica dentro daquele ciclo regido de energia 3. Esse pináculo, você sabe que número é? Três. Outro número 3. Putz. Gente, desculpa. É impossível segurar. Impossível. Poucas Isso é uma vezes menina você viu que. isso, Marco. Olha, sendo bem sincero, eu tenho aqui cantores que tinham um 3, teve muito sucesso. Mas assim, nessa conjunção, por isso que me chamou a atenção. Eu estava aqui antes, preocupado, porque eu fui refazer. Falei, não, será que está certo? Falei, não é possível, mas está explicado aqui. Está explicado. É uma avalanche no bom sentido. Isso é uma menina que vai faturar. Pode faturar bilhões, essa menina. É uma coisa impressionante. E detalhe, ela ainda vai ter projeção internacional. Ela ainda vai ter projeção internacional. Ela tem uma construção agora, dos 31 aos 40. 40 para 41, ela começa numa projeção impressionante internacional. Tá? Isso com marca, com produto, não sei o quê. Mas ela tem aí. Se eu tivesse que ela como cliente falar, minha filha, abraça, você acabou de pegar, sabe a onda Nazaré em Portugal?
aquela onda imensa, aproveita. Se aí, fora isso, esse período curto que ela ganhou, 33 de dezembro ela começou o aniversário, começou o ano novo. Na numerologia, o ano começa no aniversário. 3 de dezembro de 2020, 3 de dezembro de 2021. Esses 12 meses, que número nós temos? O número 1, uma energia de explosão. Avanço, ela está lançando as sementes do mínimo, no mínimo dos próximos 9 anos. Por isso que o fenômeno mal começou. Lógico, agora vai para o 1, 2, 3, vai fazer o ciclo todinho. Exatamente, exatamente, tá? Então ela está recebendo uma força propulsora, empurrando esses dois, três. E não bastasse isso, eu falo, quando a pessoa está na hora, está na hora. A gente divide o ano em três partes, três quadrimestres, três partes de 4 meses. Primeiro quadrimestre dela conta assim, ó, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, dia 3 de abril, tá? Que número estava aqui? Ela estava no quadrimestre 35, que é um 8, que é um número que ninguém segura. 35 indica ganho, herança, premiação, valores que vêm por algo que você estava esperando. Prêmio. Sinceramente, ela está só no na entrada da realização dela, do sucesso dela. Caramba, Isso é um fenômeno longo. então, aí depois ela ganhou. Então agora ela ganhou, ela está no número 9. Não, ela está no ano 1 ainda, até dezembro. Não, mas no pináculo Dentro de de. 9. Ela está no ano 1, pináculo regido pelo número 3, que dura ainda 9 anos. Dentro do ciclo 3, que vai até os 37. É muita coisa, gente. Na verdade, o Segura, avião Brasil! só taxiou. É. O avião só taxiou, está na cabeceira da pista para começar a decolar. Caramba! Lógico. Olha que eu sou genial, porque imagina que como é que eu tive esse insight? Eu falei, eu quero ver a numerologia da Juliette, coisas que nem ela imagina, gente. Vamos chamando a Juliette aí para ouvir isso. Ô, Marco, Não. agora vamos falar dela, dos números dela, Dela. números pessoais. Ela tem. Interessante é o seguinte. Para quem não entende, a personalidade, nós olhamos para quatro números principais. São os quatro pilares, quatro estruturas, tá? São somente esses quatro números? Não, nós temos mais de 30 cálculos. E é humanamente impossível despejar tudo isso uma vez. Mas esses quatro números vão dar muita coisa dessa pessoa. Temos o número que chamamos de alma, que é a essência, que é como a pessoa olha para a vida, como ela reage diante das coisas. Temos o número da imagem, que é como ela é percebida, ela é projetada. Qual é a primeira impressão que ela causa? Temos o número do destino, que é para onde vai a vida dela. Como ela tem que agir no cotidiano, como ela vai se desenvolvendo, qual é a postura, né, nesse dia a dia. E a data de nascimento, que é o dia mesiano, nós encontramos a missão de vida, que é o caminho dessa pessoa, o que ela tem que aprender nessa vida, querendo ou não, vai ter que aprender, tá? E onde estão os recursos também. De alma, ela tem um número extremamente forte. O que acontece com o mapa dela, que é impressionante, ela tem 44 na alma, que é o número mestre, raríssimo de se achar, tá? E ela tem uma imagem 5. Então, quem olha para ela no primeiro momento, né? 5 é uma imagem aberta, é muito bom para o trato com o público, por isso que é um número muito bom, desde secretária, relações públicas, qualquer pessoa que trabalha com comunicação e contato com pessoas é muito bom. Então, ela passa com essa imagem, a alma, no primeiro momento, a impressão de ser uma pessoa assim, bobinha, perdida, irresponsável, que não sabe o que quer. Não leva engano. Ela sabe exatamente o que ela quer. Tem uma personalidade extremamente forte. Só que o 44 é um 8. Já disse aqui para você. 8 e 4. Quem tem no mapa tem que entender que esses números, eles cobram de quem tem ordem, retidão, honestidade, integridade, não fazer aos outros o que não gostaria que fizesse com você. Tem que ser uma pessoa íntegra. E mais, controle de tudo. Então ela tem que ter um controle do empresário dela, tudo isso ela tem que ter controle. Pois é, Se mas ela você viu que confiasse em ela decidiu não trabalhar com o empresário, ser a própria mim. Ah, manager.
Ótima, ela tem perfil próprio. 1,44, ela é uma auto-executiva de si mesma. Dessa postura, ela está agindo corretamente, que ela precisa controlar. Se não, Márcia, ela é roubada, ela é enganada, ela é trapaceada. Quem tem 8,4 no mapa não pode descuidar dessas partes. Tudo bem que às vezes no dia a dia louco, você não tem condições de ficar ali. Agora, no começo, ela quer fazer isso. Mas quando você delega, você tem que ficar em cima da pessoa para saber o que está acontecendo. E tem que ser o seguinte: preto no branco, tudo no papel. Ela é advogada, não vai fazer burrada, né? Tem formação jurídica, tudo quadradinho, bonitinho. Não tem essa história, ah, eu confio no meu melhor amigo. Não. Se ela agir assim, show de bola. Mas o destino dela, ela tem um 4 derivado de um 13. E tem um fenômeno interessante. Existe uma numeróloga americana lá dos anos 60, 70. É uma obra muito antiga. Ela dedicou mais ou menos uns 10 anos para pesquisar se existia alguém ou algum número que indicasse pessoas com maior facilidade de ganhar prêmio, desde bingo, etc. E essa americana saiu pelos Estados Unidos. Os ganhadores são publicados, você sabe o nome lá, né? Ganhador na loteria. Ela descobriu uma coisa: é muito comum encontrar o 13 no mapa dessas pessoas. E ao mesmo tempo, pessoas que têm o 13 não têm hábito de aposta ou de buscar algo dessa forma. Porque eles focam muito no trabalho, trabalho, trabalho incansável. Talvez ela tenha entrado até sem esperar que fosse acontecer. Escuta, e então ela poderia ser uma ganhadora de loto, por exemplo, de loteria. Jogo, alguma coisa, mas eles não têm hábito de jogar, porque um 4 são pessoas muito voltadas ao trabalho. Você fala para um 4, não, joga, não, não acredito nisso. É trabalho, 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 trabalho. Só que ela descobriu, essa americana, que ao acaso, então essas pessoas dos Estados Unidos, assim, ah, uma vez, ah, vai lá, vamos jogar. E acontecia de ganhar. E vamos Caramba! dizer, hein, Ju, joga aí no bolão e dá uma parte para nós. guardando as devidas proporções. Vamos encaixar um BBB como se fosse um jogo para ganhar, né? Só que foi só isso? Não. Olha as condições que ela tinha. Impossível de bater isso. Muito difícil, né? Se ela tivesse apenas num ciclo de energia 3, Márcia, isso já era um bom sinal, um empurrão. Mas com essa conjunção, ela não tem uma conjunção negativa. Nenhuma. E detalhe, abril, maio, junho, julho, agosto, ela vai ganhar muito dinheiro, vai ter 1 milhão de propostas, talvez a ponto dela não conseguir dar conta da demanda. Caramba! Vai ser É. um boom agora até julho e agosto. Esse é o segundo quadrimestre dela. Deixa eu ver o terceiro aqui, que eu já te falo. O Bom, isso daí terceiro. a gente já pode notar, porque olha, só pelo número de seguidores que está subindo e já as parcerias com Luan Santana. Ui! Minha filha, vai muito mais, Márcia. Muito mais. Se ela souber capitalizar esse momento. O que que me pro... Ela não... Eu acho que ela vai conseguir muito bem, porque ela tem uma alma 44. Eu fico preocupado quando a pessoa está em muita energia 3, a que tipo de gente é voada? Gente avoada perde oportunidades. Eu já vi muitos artistas na energia 3, começam a ganhar dinheiro, aí cai na cachaça, você sabe como é esse meio. Perde todo o dinheiro, vive de farra. Ela não, ela é muito centrada. Muito centrada. Por isso que eu falo, essa menina está, apenas de menina, para nós é menina, esta menina está apenas com um avião taxiado na cabeceira da pista. Ainda não decolou. Tá? Então as marcas que têm interesse, abracem rápido, porque daqui a pouco não tem como, tá? É uma coisa impressionante o mapa dela. Fazia muitos anos que eu não via isso. Muitos Olha, anos. gente, olha para o Marco falar isso, porque esse aqui é fera no que faz. Ô, Marco, agora me diz uma coisa: todos nós, né, temos desafios, independente dos números e tal. Os números dos desafios da Juliette são também muito, muito grandes. Tudo é muito intenso, né? Quando a pessoa tem números muito fortes, tudo é muito intenso, Márcia. Então ela tem rigidez, inflexibilidade, radicalismo, intolerância, mas a rigidez, muito controladora, parece, mas é o famoso, como ela tem imagem 5, parece que não é, mas é. Então a rigidez, que é o grande desafio, tá?
Mas ela tem a missão de vida, que é a data de nascimento, a gente soma o dia, mês e ano. Soma desses três aspectos. Ela tem um 6D42. Desculpa, mas impossível segurar essa menina. 42 com missão de vida indica que essa pessoa vai encontrar as pessoas certas, o apoio certo, as parcerias certas. A vida traz isso para elas. E elas vão consolidando, consolidando, consolidando. E é interessante que ela tem um projeto de casamento dela, de casamento e filhos. Parece que não, mas ela tem. Porque quem tem um Tem? 42 quer constituir família em algum momento, tá? É, tem uma jornada fora de série. Eu fiquei impressionado de Então, ver quer dizer, a os gente trânsitos poderia dela, dizer que ela tudo é bom. literalmente daquelas pessoas. Bom, é um fenômeno das pessoas abençoadas, porque os números aí são muito favoráveis. Detalhe, favoráveis e não terminam tão cedo. Eu dei aqui aspectos que terminam até os 37. Avança além dos 37. Essa menina vai muito longe no meio artístico, tá? E ela pode ter projeção, reforço mais uma vez, internacional. Se ela montar uma estratégia, você sabe que é uma estratégia de negócio. Vai muito longe. É impossível controlar isso aqui, tá? Mesmo que ela não quisesse, ela teria muito sucesso na vida dela, em outra coisa. Mesmo que ela não fosse para esse meio. E a gente consegue aí pelos números saber qual seria o. Tudo bem, a gente já viu que a vibe é artística, é a pessoa pública, tarará. Mas ela tem uma coisa de cantar, aí depois já começam a falar que ela vai. Apresentadora, não sei, acho que ela não é nem quer ser, não é boba, mas que tem, a gente consegue ver pelos números qual é o direcionamento artístico dela? Márcia, ela tem o dia de nascimento número 3, ela está no ciclo 3, no pináculo 3. E ela, quem tem 3, é multitalentoso. Ele pode cantar, dançar, fazer um milhão de coisas, ser dono de televisão, um milhão de coisas. O problema de tanta energia 3 é a pessoa assim, ela quer cantar. Aí ela começa, daqui a pouco ela não prossegue. Aí ela quer ter um programa de televisão. Ela começa, não termina. Esse é o lado dispersivo. Porém, ela não tem essa tendência. Por ela ter uma alma 44, ela sabe realmente o que ela quer. Ela foca e vai, Extremamente Alex. centrada. Extremamente. Porque foi impressionante durante o reality show como ela ficou firme ali. Todo mundo balançou. Ela no começo foi muito atacada. E depois todo mundo balançou, foi para lá. Mas eu fiquei impressionada, Marco, com a resiliência dela. Sabe? Ela não Com é a resiliente, ela é força até o resistente. final. Quando Minha todo mundo em filha, algum ela é um momento 44. descambou. Márcia, ela tem alma 44, minha filha. É imbatível. É o número mais forte que existe. Eles têm resistência física, psicológica e emocional acima da média. Não é à toa que o 44 aparece no, muito no mapa de triatletas. E para você ser triatleta, você tem que ter uma resistência mental. Então aqui, ela é implacável, ela tem um 44, ela tem um eixo, alma e destino. Isso aqui é um marisco, marisco bate, chuva, vento, não derruba, não tem conversa. Só que Olha. engraçado que ela não aparece, né? Porque ela tem imagem 5, então parece aos olhos das pessoas que é bobinha, que... Não, estou enganado. Quer dizer, a aparência, né, não mostra a fortaleza que tem por trás, né? Não, não, não. Escuta, Ela tem uma Marco, ela nasceu obstinação. que dia? Ela nasceu que dia? 3 de dezembro. Dia 3 de 3. dezembro. Então, quer dizer, elas são pessoas do dia 3, né? Quer dizer, o dia que a pessoa nasce, só o dia do mês, de 1 a Só o dia. 30, ele também tem uma influência forte no destino, na Tem. personalidade? Tem. Só o dia de nascimento nós teremos aí material para mais de uma hora de conversa. Os nascidos no dia 3, no dia 21 e 30, gostam de falar, comunicar-se. O 12 não, porque ele é tímido, ele precisa trabalhar a timidez. Mas ele precisa desenvolver a comunicação. Olha que louco, então, forma 3, que é 21, tal, forma 3, mas o 12 não. O 12 não, porque ele tem a timidez que precisa ser trabalhada. Que se for trabalhado, eu já vi três que hoje é comunicador. Mas se não for trabalhado, eles são muito tímidos. Ou então assim,
Eles se tornam expert para falar de um assunto que eles são técnicos, especialistas, mas muito tímido no trato social. Tá? Eles Entendi. ainda mantêm a timidez. Então, quer O dizer, a pessoa que trend. tem três ou soma três, sem ser o 12, é uma pessoa dada à comunicação. Até fala demais. Às vezes até fala demais. Dá bom dia a cavalo. Tem casos que fala demais. Os do dia 30, principalmente, são clássicos de cometer gafes. Porque fala demais. É o tal do super sincero, fala na cara, na lata. Não tem filtro nenhum. Caramba. Tá? Nenhum. E quem é o E teu ela tem. número do trabalho, Marco? O número do trabalho. É, os grandes trabalhadores. Nasceram em que dia? Um, dois, três, quatro. Normalmente, os grandes trabalhadores ambiciosos, a gente vai encontrar 8, 17, tá? Que é muito forte. Ah, aí tem que ver outros conjuntos, né? Então, às vezes, nós temos pessoas que são nascidas no dia 23 ou dia 5, mas tem uma outra pegada. Aquele metódico, quadrado, né, que é ambicioso, é 8, normalmente 17, que são energias de força muito grande para ganhar dinheiro, de trabalhar, de empreender. Não, Mas mas aí tem que olhar o conjunto do mapa. o que você está falando é 8 e 17, 1 mais 7, 8, de novo, né? É o 26 também, tá? O Tá. 26 também. Mas temos que olhar outros conjuntos, né? Então, às vezes, você pega uma pessoa que tem, é nascida no dia 8, tem muita ambição. Se ela tiver uma estrutura de mapa com ética volátil, ele vai atrás desse poder, dinheiro, mas por vias não muito legais. Porém, quem tem oito no mapa tem que entender que esse número é kármico. Oito tem que desmistificar o oito, tá, Márcia? Chega muito na minha mesa assim, ah, eu fui, porque meu numerólogo falou que tudo na minha vida tem que ser oito. Aí eu olho e falo, filha, você não tem estrutura para lidar com oito. Oito é um número sério. Oito você vai colher em dobro tudo que você plantar. Oito ele cobra, ele pune quem é no lado negativo. A pessoa vai até para a cadeia. Então a gente tem que tirar essa mitologia do oito, que só olha Rapunzel, só olha para o lado positivo. E às vezes a pessoa tem ambição, quer muito, mas não tem estrutura de sustentação. Então o famoso ditado: quem não administra tostão não vai administrar milhão. Claro, claro. Tá Mas, entendendo? Marco, Porque qual para mais você plantar. importante, a soma da data do nascimento ou do nome? Tudo. Vamos falar de uma forma bem simples para as pessoas entenderem. O nome, vamos tirar três números: alma, imagem e destino. Desse nome. A data é o caminho de vida. Imaginemos que o nome dá o carro e a data é a estrada pela qual esse carro vai fazer a viagem. Se o carro é um off-road, né? Onde é mais legal viajar? Numa estrada de terra. Se o carro é esporte e a estrada off-road, por mais que a paisagem seja maravilhosa, não vai combinar. Por isso que a gente tem que entrar em harmonia, nome e data. E o que chama a atenção do mapa da Juliette, que é tudo harmonioso. Isso é outro Exato. Agora, fator. ela antes, ela tinha o arroba dela, o nome é no Instagram dela, ela, arroba Juliette Freire. Aí ela mudou para arroba Juliette. Foi uma boa mudança? Vamos olhar aqui. Como ela é Ela artista, tirou para o artista. o Freire É. e ficou só com Juliette. Para o artista, isso pesa. Para a pessoa comum, não interfere o nome, nome utilizado. Deixa eu olhar aqui. É, o problema é o seguinte: quando ela passou a usar só Juliette, show de bola, porque só Juliette, ela vai reforçar o número 3. Ah, porque eu senti que ela deu uma crescida depois que ela foi para sua Juliette. Ela, na verdade, ela já estava embalada, só deu, botou um gás ali para embalar mais ainda. Então, se ela usa só Juliette, esse nome, se ela incorporar como nome artístico, ele é um 3 derivado de um 30. Show de bola. Fantástico. Junta a fome com a vontade de comer. Caramba, então Tá? a equipe teve uma intuição incrível na hora que mudou isso. Provavelmente. Pegava esse nome, virou uma marca. Ele pode virar marca, sabia? 3 de 30 pode virar marca.
Se a gente analisasse esse nome apenas como um nome de uma marca separado, ele teria Alma 22, Imagem 8, Destino 3. Isso favorece marcas, desde marcas de luxo, a para o público C. É uma marca. Se ela trabalhar em cima disso, fantástico. Marco, agora, como todo sucesso, grande sucesso, e ainda mais tão repentino, porque o dela, essa moça era uma maquiadora, advogada, que de repente, bum! E ela não tem ainda, obviamente, impossível ter, a malícia do meio, não é? Muita gente Lógico. agora vai se aproximar dela por interesse, vai bajular, vai querer tirar vantagem, piriri pororó. Ela é Sim. vulnerável a esse tipo de risco ou já a estrutura dela já a mantém? A estrutura dela, no geral, ela tem Alma 44, destino 13. É super desconfiada. Até demais. Tá? Só que como ela tem imagem 5, aqui no centro S nós temos uma expressão, nós chamamos curva de rio. O que é curva de rio? A curva de um rio é onde passa toda a água limpa, mas é onde para todo entulho. Ela atrai todo tipo de gente. Porém, ela tem filtro para isso. Mas existe um período para ela muito vulnerável, e mesmo ela tendo filtro, que começa em 2025 e vai até 2033. Apesar desse ambiente, ela tem um ambiente ali vulnerável. Se ela tomar os cuidados, vai embora. Se ela não tomar os cuidados, ali ela tem perdas relacionadas a contratos e pessoas. Mas ela se recupera. Isso é certeza absoluta, tá? Mas para evitar, ela já se organiza agora para chegar em 2025, num ciclo de 9 anos, que vai de 2025 a 2033, evitando e se precavendo, e não precisa passar por isso. Mas ali ela vai lidar com o falecimento de pessoas queridas entre 2025 e 2033, porque é um trânsito que indica perda de pessoas queridas, não necessariamente só família, tá? Pessoas muito próximas, às vezes alguém da equipe, um amigo, etc. Isso é inevitável nesse trânsito. Nesse trânsito. Agora, o Marco, Nesse ela vai. Então, assim, as pessoas estão escrevendo aqui, ela tem o toque de Midas, parará, parará. Então, assim, é uma mulher que realmente vai ganhar o dinheiro que quiser. Uma projeção, não só dinheiro. Ela tem, se ela aproveitar essa jornada, que eu vejo que ela tem capacidade para isso, ela tem uma capacidade de ter uma projeção inimaginável. Talvez seja por isso que, vou ser bem sincero, talvez a Globo possa ser até café pequeno para ela, diante do que ela tem em mãos. Não, ela já recusou. Tá? Ela Intuitivamente recusou a ela Globo, percebeu. foi Café muito pequeno. esperta. Ela ia ficar escondida lá no programa do sábado da manhã, falou não. Ela falou, eu vou decidir o que fazer. Subutilização do potencial dela. Que bom que ela intuitivamente percebeu. Porque é café pequeno perto do que ela tem. Essa menina pode se tornar dona de rede de televisão, jornal, marcas internacionais, tipo uma franquia como uma Zara, seja lá o que for. Ela tem tudo isso pela frente. É uma coisa impressionante. Sinceramente. Você sabe que eu sou curto e grosso, né, Márcia? Eu sei, Eu não demais. falaria. Ô, Marco, É. e a vida amorosa dela? Sim, ela está numa fase muito propícia. Só tem que tomar cuidado, porque o mapa dela é de fertilidade e ela está no trânsito de fertilidade. Se ela não tiver, não se organizar nesse sentido, ela pode engravidar nesse período até 2024. Lógico que quando a mulher quer, não interrompe. Eu tenho mulheres aqui fantásticas que tocam o projeto, mesmo grávidas. Mas provavelmente ela pode se casar nessa fase, até 2023, de 2024, mais ou menos, tá? Ah, então tem uma coisa de casamento também Também. no ar aí até Pode haver. 2024. Sim. Sim, pode haver casamento, tá? Tá. Porque ela está nesse tranco que começou em 2019, até 2024, na verdade, vai até a véspera do aniversário de 2025. Que é um trânsito que indica contratos, parcerias, casamento, apoio, contrato com grandes corporações, contrato com grandes holdings. Olha, impressionante.
Sinceramente. Impressionante. Agora, as pessoas estão perguntando aqui, eu não percebi nenhum viés dela para isso. Se ela poderia ter um viés político. Não, né? Olha, eu, assim, esse ambiente dela, essa conjunção traz popularidade para o meio político? Traz. Se eu tivesse que aconselhar ela numa estratégia, eu dizia assim: foca na sua carreira. Se você tiver que dar pitaco político, faça, mas foca na sua carreira. Tá? Que ela tem. Esses números dão popularidade no meio político, sim. Tá? Mas eu aconselharia, se fosse minha cliente, foca no seu trabalho. Isso não vai impedir. Existem várias formas de fazer política na vida, né, Márcia? Dando É opinião, claro. que você, seu programa, como você tinha, era um programa de posicionamento político. As pessoas entendem que política é só partido. Não é só partido. É você se posicionar com as coisas. Exatamente. Então ela tem condições de influenciar desta maneira. Eu daria a dica: foca na vida profissional, Sim, tá? porque Se ela tivesse. ela como consegue comunicar com as massas, ela pode, claro, colocar uma consciência. Isso é, gente, viver um ato Sim. político, né? Viver um ato Sim. político. Não precisa ser deputada, governadora, nada Não, disso. Isso é um não. Isso cargo eu não aconselho. político, né? Eu não aconselho isso para ela. A não ser que ela tivesse vários trânsitos de energia 9. Mas não é o caso dela. Não é. Então, foca na carreira e nada impede dela ser uma pessoa que vai influenciar uma geração. Aí ela E está ela fazendo não política. corre riscos aí, como você falou que tem uma coisa de casamento e tal, ela não é aquele tipo de mulher que perde a cabeça por causa de amor? Minha filha, 44, Márcia, com destino 4, Adoro! ela faz o homem pisar miudinho. Nunca, nunca, de jeito nenhum. Pode sair um pouquinho, mas ela retoma rapidinho o controle. A rédea, Não, né? não, não. Não, não Na corre nenhum hora. risco esse sucesso por causa de romances e tal. Dificílimo. Olha, a Dificílimo. prova é que ela lá no reality, ela ficou numa coisa um pouquinho com quem foi, gente? Foi com o Rodolfo, né? Ou com o Bill? Como é que ninguém foi? E depois com o Fiuk. Mas ela não se envolveu com ninguém. Não, Ela ficou eles. firme no propósito. Márcia, você não tem noção que é a energia 44. Dos 80 números de interpretação, no lado negativo, é o mais destruidor. Ela está no aspecto positivo, tanto que deu resultado. Aliás, ela, por ter o 44, que é um 8, se ela tivesse caminhado pela vida de maneira errada, ela jamais chegaria onde ela chegou. Jamais, porque o 8 não ia deixar. Por ela ter recebido isto da vida, isso é um sinal claro que ela está sintonizada com o aspecto positivo, porque é um número kármico. Ela é muito, mas ela é muito centrada. Muito. Você não tem Olha, as noção. E pessoas esse eixo. chamaram. Em algum Pode. momento as pessoas falaram assim, alguma coisa que eu postava dela, ou eu lia nos perfis, achavam que ela era falsa. Por que ela deu essa impressão de falsidade? Imagem 5, porque o 5 é aquele bagre ensaboado, ele escapa, ele não vai, num primeiro momento, ele vai saber transitar em todo lugar. 5, ele é mundo, é mundano, então ele circula em tudo, conversa com um, conversa com outro, ele consegue manter essas conexões, mas ele internamente tem uma opinião muito clara das coisas. Ali é um. Volta. Marco travou. O Marco travou, gente, ou eu travei? Gente, hein? Foi o Marco ou eu? Quem travou? Quem travou? Marco, volta. Tinha dado uma travada. É. Então, ali é um ambiente que não dá para você colocar toda a personalidade para fora, né? E aí ela está ali num ambiente, a gente tem que entender o ambiente. Ali é um microcosmos que você é forçado, você está confinado, você é forçado a transitar com todo mundo. Se ela colocasse a personalidade dela para fora do jeito que ela era, não ia conviver com ninguém ali. Então, ao mesmo tempo, pessoas que têm imagem 5, porque elas são muito assim, dinâmicas, conversa um com o outro, etc.
Elas podem passar a impressão, podem, de que é falsa, mas ela não é, não. De jeito nenhum. E as pessoas também, eu acho que ficavam, ela gera, todo tipo de pessoa muito determinada, muito centrada, gera muita inveja, não é? Então, e as pessoas, eu vi muita gente agora comentando que depois que ela ganhou, ai, quem aguenta a Juliette, ela fala muito dela, ela é chata pra caramba, parará, parará. Aonde é o 5 que passa essa imagem, que fala muito de si mesmo? Não, aí é por causa do 8. E ela é nascida no dia 3, então ela precisa falar, comunicar e geralmente é voltado para si mesma. A energia 8 e o número 1 é muito eu, primeiramente eu. Quem tem 1 e 8 é muito voltado para o próprio ego, tá? E aí isso acaba reforçando. Aí cabe, Márcia, você sabe que cabe aí uma assessoria, né, de comunicação. Ela tem que se cercar de ótimos profissionais para trabalhar. Porque mesmo a personalidade muito Claro. forte, ela tem que saber transitar nesse meio. Ela tem que saber transitar, Lógico. né? Então, mas é da natureza do oito. Olhar para cima. Mas então, Tá? quer dizer, mas Porque também essa. tem muita turma, a turma do deixa disso, a turma gosta sempre de ser do contra. Bom, o mais importante, então, que a gente. Nossa, que eu fiquei surpresa, ô Marcos, sinceramente. Porque quando eu quis fazer essa live com você, eu vi, eu senti que todo mundo estava se questionando. Gente, essa mulher, né, um homem, um pássaro, um avião. É a Super Juliette. E todo mundo se perguntando que sucesso meteórico é esse, que fenômeno. E eu pensei que você vinha me explicar que ela estava num momento muito bom, que obviamente está, né? Mas eu jamais esperei que você mesmo se surpreendesse com o impacto numerológico. Aquele dia eu peguei os dados dela, mas eu não tinha tido tempo, Márcia. Aí eu sentei aqui meia hora, tanto que eu fiquei preocupado de me atrasar com você, porque eu fui refazer tudo. Falei, gente, não é possível, né? E tem mais um detalhe que eu não falei para vocês. Ela tem um destino 4 derivado de um 13. O 13 é o 4 mais poderoso de transformação. Essa pessoa, mãe, ela pode assim, ela pode perder tudo, arrebentar com tudo. Elas renascem com mais força ainda do que antes. Eles têm uma capacidade regenerativa de trans. Além de tudo, eles podem mudar tudo: físico, corpo, forma, comportamento, tudo. É um poder de morte e transformação impressionante. Por isso que eu falo: tá só no começo. O avião tá só na beira da pista, taxiado, pronto para decolar. Tá? Muito bom, Não olha, é à toa que está eu acontecendo. me sinto feliz de ter feito esse bate-papo, porque eu sei que vai chegar até ela. Se não chega agora, às vezes, de repente, gente, ela está em algum momento lá da vida dela, enfim, que não está disponível para isso, mas daqui a pouco eu vou postar lá no meu feed, essa live vai chegar até ela, eu vou mandar para os ADMs dela também. E eu fico feliz, por quê? Porque a gente está mostrando aí para ela, olha o destino mais uma vez ajudando. Cuidado com o quê, né? Porque você está com tudo aberto, vai muito longe, para ter muita consciência de que a estrada é longa, não precisa se precipitar. O único desafio dela, Márcia, com essa conjunção toda e com o mapa dela, é aí o ego inflar demais. Esse é o ponto que eu diria que é o ponto nevrálgico do mapa dela. Tanto pelo conjunto de trânsitos, quanto pela própria personalidade. Se ela administrar isso, olha, vou dizer para você, essa menina, ela encerra a vida dela, sei lá, com 80, 90, porque geralmente 44 vai longe, tá? 44 avança muito a vida. Ela vai a 80, 90 anos de idade aí, firme e forte, um sucesso absoluto. Ela tem trânsito de sucesso longo, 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 por anos a fio. Mas, ô Ultrapassa aquela Marcos, data que agora eu eu te te falei. pergunto. É bem complicado isso daí, porque controlar o ego, para quem veio assim, do nada, e vai lá para a ribalta, e todo mundo bajulando, e todo mundo nananã, esse vai ser um desafio e tanto, hein? Tem que fazer terapia, porque você sabe como é o métier, né? Se não fizer terapia, se ela não mantiver centrada, se ela se mantiver centrada, vai longe. Muito longe. Olha aí uma Madonna como está, uma mulher business das artes até hoje, sabe? Botando para quebrar.
É isso aí, ela tem a capacidade, o mapa dela tem a capacidade de ser isso, ser uma artista, ter produtos, redes, como uma Madonna. É fortíssimo. Como uma Madonna. Fortíssimo. Agora, precisa, a cabeça do ser humano é a cabeça do ser humano. Terapia. Ela fizer terapia, ela pode, em algum momento, né, se deixar levar por esse contexto. Aí é uma pena. Aí quando faz isso, Márcia, esse é aquele mapa que eu olho e falo: nossa, que pena. Que dó de olhar isso. Que não era para acontecer. Que pena. Tá entendendo? E já tem mapas tão difíceis, você fala: meu Deus, como é que essa pessoa vai conseguir? Aí você vê que a pessoa, num esforço colossal, avança. Mas o mapa desse aqui é que eu não te mostrei tudo, que se eu te mostrar tudo, você vai ficar chocada. Será uma pena enorme. Enorme. Aliás, ela tem que olhar o seguinte: ela pode gerar um benefício enorme para a sociedade, criando uma grande empresa, gerando emprego, contratando muita gente. Ela tem essa capacidade de fazer uma transformação enorme. Essa contribuição que ela tem para a sociedade. Cada pessoa nasce na Terra com um propósito, Márcia. Claro. No aspecto mais elevado, cada pessoa tem um potencial. Às vezes a pessoa deturpa e vai para o lado negativo, para a sombra. Mas se ela usar a força que ela tem, ela é uma menina que pode criar uma rede enorme, levar o nome do país para outras fronteiras, porque ela tem capacidade de realmente ter assim, fazer algo inimaginável. Gerar Conexão emprego, gerar internacional. riqueza. É, gerar emprego, gerar riqueza, projetar o nome do país, projetar o que ela quiser. Agora cabe a ela. Como Cabe sempre, a ela. não é? Como sempre, eu acho que o universo nos dá ali todos os ingredientes. E agora, o que nós vamos Sim. fazer com esses ingredientes depende da Sim. nossa receita. Porque você pode fazer um belo bolo ou você pode deixar queimar. Sim. Os ingredientes são maravilhosos e você não soube manusear o que tinha à sua mão, É. né? Mas eu espero, porque ela tem estrutura para isso. Se ela não tivesse, eu me preocuparia. Eu já falaria: olha, vai ser um oba-oba e com o risco de se perder. Porém, ela tem um 44. 13 no destino e a missão de vida 6. Ela, na verdade, ela é muito centrada. Muito. Ah, sempre Mas pareceu não isso. parece. É. É, mas não parece, por causa da imagem. Mas ela é muito centrada. Não, mas o Sabe o que jeito que ela ela gosta? fala, a gente percebe que ela é bem centrada, sabe? Ela fica no eixo. É, mesmo nas festas, todo mundo bebia muito, ela também, mas você não percebia essa Não. sair do trilho, sabe? Ela não Não saía. sai, não sai. E ela tem opinião muito forte. Ela não tem medo de nada, Márcia. Nada. Esse é o perfil que encara o capiroto, minha filha. É uma coisa Eita, impressionante. paraibana retada! É impressionante. É um perfil muito forte. Muito, muito, muito. Não existe número de personalidade mais forte do que o 44. Só que é 880. Ou é o Meu grande Deus! construtor. Ou é o grande destruidor? Meu Deus! Isso dito, eu quero dizer o seguinte, Juliette, minha filha, o mundo está aí, aberto para você. Olha essa análise do Marco, que é sem dúvida, eu não conheço nenhum profissional de numerologia mais impecável que esse, estudioso, que não é, ele não é como se diz, um amador. Esse é um profissional da numerologia, realmente, numerologia séria, eu não conheço. Então tá aí, o mundo está aberto para você. Agora eu espero que você tenha companheiros de estrada que te ajudem a fortalecer esse espírito, essa centralidade que você já tem, e não se perca com o ego, meu amor, porque o Brasil Exato. agora é muito amigo do sucesso, muitos amigos Sim. do sucesso, e esse É. sucesso, se Deus quiser, vai longe. Sim. Não cair no canto da sereia, né, Márcia? Não, Que a como gente tantos, né? né? Como É. tantos que a gente já né? Marco, a nossa live estava combinada, não era para isso, era para falar de outra coisa, era do número de número de alguma coisa. Vamos remarcar quando você puder, se a Casa. gente mudou o Vamos. assunto, porque é Vamos. sempre enriquecedor estar com você. É, gente, o Marco tem o canal dele, tem o Instagram dele, eu vou postar agora no meu feed, arroba Marco Aurélio Numerólogo, tá? É, sigam ele faz live sempre, ensinando sobre dia, nome.
Parará, parará. O que a gente precisa nessa vida é conhecimento. Não andem pela vida vendados, por favor. Sim, E essas sim. ferramentas, astrologia, numerologia, nos ajudam que a tirar a venda. O autoconhecimento é isso que nos permite vencer os desafios que a vida apresenta para mim, para você, para qualquer um. Então tá aí o profissional que eu recomendo bravamente. Marco, um grande beijo, meu amor. Eu vou postar essa live já no feed. Juliette, minha filha! Minha linda, um beijo para você. Fico muito feliz que você tá bem. Muito obrigado. Tá linda, tá? Gosto muito de você. Tenho uma sintonia com você. Senão não estaria dando a entrevista contigo, tá? Eu sei, então Te eu estou adoro. feliz. Sucesso. Um beijo grande. Se cuide aí, tá bom? Amém. Se cuida você também aí. Tchau, meu querido. Tchau, Tchau. gente. Vou postar agora a live, tá bom? Para quem não viu, vem mais tarde, vamos ver. Juliette, vai, minha filha. Um beijo, gente. Fui.